Kita halua subscribe, nohane yang butang notifikasi, atau loh naik informasi, fungsi, Forum organisasi non gubernamental Timor-Leste, khususnya Ministeru Publiku, nebehanesan Hanesan 9, bahasang penalti, 10, 10, la 10, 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 Direktur 10, iha indisiu Dos Santos 10, Fontil Daniel sosial 10, 10, a Ministério Público trava recursos estadunhian, Nebela beneficia o povo e a situação calamidade pública. ONG Forma sai posição ne, né? també que há que a auto participação car resultado investigação retranse do estadunhian, a Ministério Público ou auto considera. Ite existe, també passiaba realidade. Realidade pública ou tu tu há tené, povo atouro há tené, povo execuís há tené, ronei nenhia condição. I cá crásti que nenhia auto be uh, inspeksionemus yang spesial legal lubukira ni bertransit la kumpri entah um e idanet saya tadi yang kari iha forte kata eh, ka uh, korupsaun agora taman emak kita dengan pun sama ke bontade kusi minister publiku atau dulu prosesnya no itu e ya speransa kata minister publiku uh, sedih hotare niya saya uh, pronunsia kah saya reluari kasusnya baru resista mai E o assunto está né, lá, continua. Está lá, continua, também, a Luga Ona, selo, 220 mil barro. Né? Significa, faz o Nia né, Bomberu, é um bom, belo processo para o tribunal. É uma rúmula bela baratança quando ia na sala, mas o Estado sofre um prejuízo também lá. Aí, o Estado sofreu um prejuízo também lá. Aí, o Nia Bomberu exige a tu trava. Também, em condição, vai ser muito trava. Mas pronto, o uh, Ministério. Uh, Uh, ministro do transporte uh, a de avança, uh, pronto agora a situação lança, né? agora tan, -se é problema, haten. Que, tu, fusu, ho, e problema é que o público não tem, não é bem a realidade não é que obriga obrigação do Fórum é que o Fuso com sinceridade, com acreditação o Fuso para o Ministério Público considera considera caso não ne importante e tem que ter justiça para o assunto, para que a justiça não seja justa para a população tó. Iha entrevista jemenien ho adjunto kak segunda no si no ne relata kak submete tia ona auto participasaun kona ba resultado investigasaun no descobrimento sira relaciona ho irregularidade no prosesu administrativo ro transip dois nien ba ministeru publiku iha fulan junyo nilaran. Nune ministeru publiku konsidera iha kalai indisiu krimi hafoin delega kompetensi atu ezekuta tuir kompetensi kak nien nebe lei atribui. Rone guvernu aluga ho montante osan dolar amerikanu rihun atus luar wanulu. Kada fulan, no guvernu lihusi Ministro transporte komunikasi kontrata durante fulan tolu. Ho nia viajen semana ida dala ida, dili atauru no dili waikusi. Karinyo dos Santos, Dilma Sujeti, GMN.